Você vai embolar ele naquela. With your right arm. Go under her right arm. Você guarda aí na perna, ele vai trazendo, vai. Pensa bem. Não vou deixar ele se acomodar, não, hein? Deixa ele amassar muito, não, Biel. Go to the back, top, four points. Yeah. You got two options. Flatten her out or go to the back. Stay heavy, stay heavy. Deixa ele amassar muito, não, Biel. Vai bater na perna aí. Go to the back. Pegando o gol, pouco a gol. Vai se ajeitando, faz isso, Coach. Pega isso, pega aí. Keep going. Tem um minuto, Biel, faltam quatro. Fica tranquilo aí, você vai começar a acelerar no final. Isso aí, espera ele mexer. Ele não tá mexendo porque tá ruim pra ele, deixa Biel. Watch your right arm, Cláudio. Pressão na perna direita, Biel. Pressão na perna direita. One minute, vai, puxa, vai dar, puxa. Vai dar, vai dar. A perna direita tem que estar sempre conectada nele. One minute, Cláudio. Your right arm, vai entrando aí, seu braço esquerdo aí, Biel. É isso aí, perfeito! Esse é teu quadril alto, hein? Ele quer botar teu quadril pra baixo! Deu! Faltam três! Faltam três! Você lutar, ele vai ganhar! Vai, vai ganhando, vai ganhando! Vai botando o quadril debaixo do pescoço dele, Biel! Ele já sentiu, Biel! Vamos subir nesse quadril aí, metendo a cabeça! 3 minutos, Biel! Leva agora, vai, Biel, leva agora! Ele vai querer voltar protejado, hein, Biel? Bota, batei teu quadril alto, Biel! E vai até na cabeça! Olha embaixo do calcanhar, Biel! Tá certinho, Biel! Não troca pegando a perna, não! Daí, vai! Outro, Biel! Outro trampo, Biel! Vai entrar na cabeça, Biel! Metade da luta, Biel! Já foi metade, Scotty. Próximo balanço que se ajeita mais. Tá melhorando. Biel, vamos aí, tá certinho aí. Vamos lá, aí. Bora, Biel. Vamos subir esse quadril aí, Biel. Biel, você tá na luta aí, Biel. A luta é tua aí. Vamos tentar meter esse gancho direito debaixo da perna dele. Quando você subir o quadril. Biel! A perna direita! Só um tenta... nove, só um nove! Só um dois! Que isso, vem em casa, vem em casa! O de baixo tá preso, o juiz! Nada. O de baixo tá preso! De cima virou pedra, hein! Não, tá pegando pra bolsa! Vai pro quadril! Vai, Biel! Vai, Biel! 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 Essa perna direita desce na perna dele! Vai, com o seu flag lock! Vamos, isso! Aí, Scotty, que Biel! Aí, tá na hora de sair, escondido. Um dito! Não, não! Vai pra escote, vai pra escote! Vai pra escote, escondido! Vai pra escote! Tira! Vai pra escote! Vai pra escote! Toma! Aí, vai, escondido! Vai, Biel! Tira o dito ali! Bora, bora, bora! Bora, bora, bora! Bora, Biel! Bora, Biel! Bora, Biel! Boldinho, boldinho! Bora o peito nas costas! Tem ponto não! Tem ponto não, Biel! Não tem ponto não! Escolhe duas vantagens! Duas vantagens! Biel! 40 segundos! Isso é, Biel! Bora, bicho! 40! Bora, Biel! Bora, Biel! Bora, Biel! Escolhe 40! 40! É o final, Biel! É o final, Biel! Sobe! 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 Sobe!